pessoal, aqui é a Natasha Chanoski, seja muito bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo deste canal. E hoje eu tô aqui pra te dar algumas dicas de como escolher o seu tema do TCC. Eu tô passando por esse momento recentemente, inclusive já saiu um vídeo aqui no canal onde eu falo qual tema eu escolhi e eu conto um pouquinho também do processo, então dos temas que eu tava em dúvida, do porquê eu queria aqueles temas, do porquê eu não escolhi os temas que eu não escolhi. Então esse vídeo também tá bem legal, acho que conversa muito com esse que eu tô gravando agora. Vou deixar aqui linkado pra caso você queira assistir e conferir um pouquinho mais de como foi minha trajetória. Mas hoje vamos pra dicas práticas de como você vai escolher o seu tema e vai acertar aí nessa escolha. A primeira coisa que você precisa pensar é se você tem mais interesse na área ou de arquitetônico mesmo, ou de paisagismo, ou de urbanismo. Lembrando que estamos falando, né, de um TCC de arquitetura, de uma graduação de arquitetura e urbanismo, e que na minha faculdade, por exemplo, não dá para fazer TCC mais teórico, tem que ser um projeto, algo prático. Mas algumas faculdades, não todas no Brasil, é permitido, mas acredito que mesmo com essas dicas você consiga aí aproveitar bastante coisa, mas até por ser a minha realidade eu acabo focando mais em dicas para TCCs com projetos. Depois de você conseguir afunilar um pouquinho mais a sua área, e também tudo bem se você gostar das três áreas, acontece. Também tem área de restauro, né, enfim, tem algumas outras variações. Mas a ideia ali é você pensar em áreas que você tem mais afinidade mesmo. A minha segunda dica é que você vai ter que resolver um problema. E essa dica é muito importante, porque senão a gente pode acabar se perdendo no meio do caminho. É importante que a gente foque em um problema a ser resolvido. Até eu lidei bastante com isso, de encontrar um problema na minha época de iniciação científica, mas também eu tive que fazer isso para o meu TCC também. Então, mesmo que às vezes o seu tema inicialmente não pareça um problema, em algum momento você vai ter que encontrar um problema para usar como justificativa, enfim. Então, caso você já tenha um problema, isso ajuda. Se você conseguir já ir pensando nisso, com certeza vai te ajudar. E também, como eu falei, né, não vai ser o problema da cidade inteira, ou do Brasil inteiro, do mundo inteiro, sabe? Às vezes a gente quer ter essa abrangência maior, que é resolver várias coisas com um projeto só, mas é melhor que a gente consiga focar em um problema até pra gente usar como justificativa na hora das nossas escolhas, até às vezes alguma coisa que a banca fale. Se você tiver bem costurado com esse problema mesmo, você vai conseguir, entre aspas, né, se defender, justificar mesmo suas escolhas e o seu partido do que você fez. A terceira dica é que geralmente é algo mais pessoal, sabe? Então escolha algo que faz sentido pra você. E no vídeo que eu fiz também falando um pouquinho sobre os temas que eu tava em dúvida, isso ficou muito claro, porque todos os temas foram coisas que eu vivi, realidades que eu experimentei, coisas que eu queria mudar ou que eu queria que tivesse na cidade, sabe? Então essa é uma das dicas, eu acho, que mais importantes, porque a partir do momento em que você entende a necessidade do seu tema, que você vive com essa falta, com esse problema, sabe? Vai ser algo muito mais natural pra você resolver. E também, meio junto já com essa dica, mas também é outra a mais, é que é importante você escolher algo que você não deteste, né? Pelo menos, né? Eu nem falei escolher algo que goste, porque, sei lá, às vezes você escolheu algo só que você tem uma afinidade, mas não é, nossa, super gosto, ok? Mas é importante que você escolha algum tema que você goste de pesquisar sobre, porque principalmente na parte mais teórica, a gente não tá acostumado a desenvolver tanta parte teórica na faculdade, pelo menos eu não tava. Então, é uma pesquisa muito diferente do que a gente geralmente está acostumado na faculdade de arquitetura, que é geralmente mais só com a parte de fazer projeto, mas antes tem que fazer a parte teórica e depois desenvolver o projeto, na minha faculdade. Então é importante que eu escolha um tema que eu tenha uma afinidade para que eu leia sobre ele, para que não fique tão chato. Vai ficar chato em algum momento. Em algum momento acontece, porque são coisas mais burocráticas, nem tudo a gente gosta de pesquisar. Às vezes não faz muito sentido justificar aquilo, sendo que, sabe, não tem muito tanto uma justificativa assim, você tem que meio que ir criando e descobrindo uma e tal. Então vai ter partes mais chatas, mas a partir do momento em que você escolher um tema que você tem mais afinidade, isso com certeza vai ser fundamental para te ajudar nesse processo.
Lembrando, gente, que aqui na descrição do vídeo também tem meus links da Amazon. Comprando qualquer coisa através desses links, vocês apoiam muito meu trabalho. E também não esquece de deixar seu like, se inscrever aqui no canal e também de comentar o que, que você tá achando das dicas, qual dica que você mais gostou e que você acha que mais vai te ajudar. A minha próxima dica, já me perdi nos números, gente, é com relação ao seu tempo. Você também tem que ser realista com o seu tempo. Então, qual é a disponibilidade que você tem para se dedicar ao seu tema? Não adianta você escolher um tema super abrangente, que vai dar muito trabalho, se você tem pouco tempo para dedicar ao seu TCC. É melhor que você escolha daí um tema um pouco mais reduzido. E é normal a gente não ter, às vezes, essa noção, essa dimensão de quanto tempo vai levar, porque, por exemplo, eu nunca tinha feito um TCC, né? E quando a gente ainda não passou por isso, é difícil a gente ter esse entendimento. Então, às vezes, é até uma coisa que você pode conversar com algum professor, sabe? Marca ali um horário com eles, eles geralmente, pelo menos na minha faculdade, eles são bem receptivos, assim, nesse sentido, para algum professor que já tenha mais experiência em orientar, conversa sobre essa questão de disponibilidade de tempo, caso você tenha algumas ideias, pede a opinião dele do que vai dar mais trabalho, do que não vai dar tanto trabalho, porque eles que orientam muitos trabalhos, ele já tem uma ideia, ele olha o seu tema e já pensa, ah, vai ter que fazer pesquisa sobre isso, mapa disso. Então já vem meio que ideias assim na cabeça. Às vezes a gente não tem tanta essa parte mais sensorial, né, de qual vai ser o resultado disso. Então essa é uma dica muito importante, que inclusive meu orientador falou isso, né, pra eu ter cuidado com o meu programa que eu vou escolher, pra que eu escolha algo realmente dentro da minha realidade. Porque é melhor fazer algo um pouco menor e muito bem feito do que fazer um trabalho gigantesco que fique meio jogado sem fechar, costurar muito bem, sabe? Então essa eu acho que é uma dica muito valiosa e que nem sempre a gente leva em consideração. E aí depois a gente se estressa pra caramba, né? Então, inclusive, gente, ó, eu tenho um curso de organização e é o MOIP, que a gente foca na parte da organização e também da iniciação profissional. Então eu dou muitas dicas de como se organizar na faculdade e também dicas de como entrar no mercado profissional. O link aqui com a lista de espera ou as vagas, caso o curso esteja aberto, está aqui na descrição do vídeo. Se inscreve se você tem dificuldade nisso, em se organizar, que eu tenho certeza que esse curso vai te ajudar. O curso é focado mais até para quem está no início da faculdade, que deveria ser, né, quando a gente está alinhando isso para não sofrer tanto, mas nem sempre é o que acontece. Muitas vezes, muitas pessoas acabam chegando até o fim da faculdade, não conseguindo se organizar, encontrar um método que funcione, né? E tudo bem, acontece. Então, eu já tive até alunas que estavam no TCC, inclusive, e entraram no MOIP para conseguir facilitar ali nessa jornada final. Então, fica aí de dica para vocês. E outra dica também, que eu achei muito legal, é sobre não pegar um tema só porque ele tá na moda. Eu lembro que teve uma época em que eu vi muito TCC de coworking, muito, porque tava assim numa febre de coworking por todos os lugares. Então, isso é até uma coisa que, claro, principalmente acho que pra quem vai seguir na área acadêmica ou quer submeter o TCC pra concursos, que tem concursos também e coisas assim, mas às vezes pegar esses temas muito de modinha podem acabar interferindo em alguma coisa, sabe? Por exemplo, nesse momento de pandemia, eu tô gravando ainda esse vídeo no momento de pandemia, em 2021, não sei, o vídeo no YouTube é meio eterno, né, então não sei quando você tá assistindo. Muita gente queria fazer TCC voltado à pandemia, sabe? Por exemplo, novo modelo de ensino pós-pandemia, então uma escola pós-pandemia. E aí os professores já foram dando umas tesouradas, sabe? De gente, ai, é melhor focar em modelos de ensino ao ar livre ou modelos de ensino contra mais transmissões orais, assim mesmo, de que minimize, tenha mais distanciamento, seja mais ao ar livre, melhor ventilação cruzada, umas coisas mais assim, e não focar especificamente numa coisa super pontual que aconteceu, sabe? E que meio que tá em alta, na moda, bem entre aspas, nesse momento. Então essa também é uma dica que é interessante levar em consideração. Bom, gente, esses aí são os tópicos com dicas de como você pode ser mais certeiro no seu tema de TCC e conseguir escolher algo que facilite um pouquinho aí essa jornada, que a gente já sabe que fácil não é, né? Mas então é isso, espero que você tenha gostado do vídeo, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!